Oi, gente, bem-vindos a mais uma Quarentécnica. Hoje vai ser muito especial. Eu trouxe um convidado que é um amigo de longa data, meu professor de dança e de corpo há muitos anos e que me ajudou muito e continua me ajudando na minha trajetória como cantora através dos exercícios de corpo e que eu acho que são imprescindíveis para quem quer ter uma longa carreira como cantor. Ou até uma longa carreira ficando de pé, né, Rei? Com certeza. Quando a gente trabalha com a musculatura respiratória, a gente também está trabalhando com músculos que ajudam a gente na postura, né? Que estão presentes 24 mil vezes por dia, que é o tanto que a gente respira, e que para o canto a gente tem um trabalho dessa musculatura que é muito específico. Como é uma musculatura que a gente não está acostumado a ter contato com ela, eu trouxe o Rei aqui para ele passar para a gente alguns exercícios básicos de estimulação dessa musculatura. E ele vai falar um pouco mais disso, porque ele que é o craque e não sou eu, tá bom? Então, Rei, é com você, se apresenta e vamos lá. Tá bom. Bom, olá a todos. Meu nome é Reinaldo Soares. Eu sou professor formado em educação física. Sou bailarino, coreógrafo há mais de 40 anos. E hoje eu estou aqui a convite da minha querida Beth Amin para passar alguns exercícios importantes para quem quer cantar, para quem gosta de cantar, e que eu acho que é fundamental a gente ter esse preparo, esse apoio para a gente poder cantar melhor. Eu já participei de vários musicais, eu acho que é importante, sempre foi muito importante esse aquecimento, este preparo antes da gente entrar em cena, e eu acho que também, paralelo com esse trabalho que eu faço de dança, eu aprendi vários movimentos, várias, como se diz, manobras através da minha carreira, com as aulas de educação do movimento, e que também me trouxe vários benefícios para a minha vida, né? Eu acho que, assim, quando a gente fala de cantar, eu acho que não é só cantar, assim, não é só quem canta que tem que não pode fazer ginástica. Todo mundo pode fazer uma atividade física, e principalmente esses apoios importantes para a gente poder respirar melhor. Quando a gente está em pé, uma das coisas mais importantes que eu aprendi na vida, na minha carreira, é como que você se apoia nos seus pés, né? Os pés, eles são fundamentais, são o alicerce do corpo, né? Quando você consegue organizar melhor o seu pé no solo, você consegue respeitar e entender melhor o seu corpo até a cabeça. Então, um pé bem organizado, ele vai te colocar, vai dar um maior entendimento para você chegar, inclusive, na caixa torácica, que é onde você vai trabalhar a respiração, essa expansão e essa contração, né? Então, eu vou tentar passar uns três, quatro exercícios muito fáceis de fazer, que todo mundo pode fazer em casa, começando pelo pé. Então, na Só um verdade, pouquinho, já é uma... deixa eu avisar, Rei, que eu vou ficar com a câmera fechada para eles poderem prestar atenção em você mais e não ter nenhum outro estímulo, viu, gente? Tá certo, velho. Então, assim, ó, gente, esse você pode usar um cabo de vassoura. Esse aqui é um bastão de cortina, né, que tem 1,70 m mais ou menos, e que você pode usar esse aqui no corpo inteiro como massagista. É um grande massagista aqui. Então, a gente vai começar pelos pés. Eu vou dar um pouquinho de distância para vocês entenderem. Eu vou fazer um pouquinho de frente para vocês, depois eu faço de lado, que é muito simples. Você não vai fazer nada além do que subir em cima desse bastão. Você vai apoiar, começar pelos dedos. Sabe quando você limpa o pé no tapetinho? Aquele tapetinho de sisal, que seria excelente, né, para a gente estimular e abrir os interossos, né, espalhar o pé. Então, você começa pisando pelos dedinhos, vai chegando lá no metatarso, que tem no final dos dedos tem uma almofadinha antes de começar no metatarso, e você vai olhar por cima do pé, no peito do pé, saltar o peito do pé acima. Você vê que espalha o seu pé, organiza o seu pé no chão.
Aí você vai entrando devagar, vai subindo no bastão, passando, chega no finalzinho do metatarso, tem outra almofadinha lá, que é importante, também para você abrir bastante lá o metatarso. Vai chegar no arco transverso, pisar onde fica mais dolorido, que é difícil de você ficar lá, fica pouco tempo, mas vai trocando, vai sentindo o seu peso. No começo dói, depois, uns 20 anos, não dói mais. Tá bom? E aí você vai chegar no finalzinho do arco, tem outra almofadinha antes de entrar no calcanhar. Você vai sentir que é um espaçozinho que precisa dessa massagem, é muito gostoso. Até chegar no meio do calcanhar. Aí você vai pisar, vai apoiar, né? E a gente sabe que esse aqui é um movimento, é uma manobra de shiatsu também, que pode pegar vários órgãos, é super importante. Tem uma pinha de pé que é importante, cada ponto do pé vai pegar um lugarzinho ali específico. Mas esse aqui, na verdade, a gente está usando mais para você sentir o seu pé no chão, ele ficar presente, né? Presente. A gente quase não anda descalço. Na quarentena a gente está usando mais, tá andando mais descalço, né? De chinelo, porque o sapato é uma loucura, né? Vai fechando o seu pé. Então, esse aqui é nada mais para você abrir o pé, e aí você vai pisando em vários pontos, um pouquinho, fica lá, fica uns 4, 5 minutos, massageando o seu pé, e aí você vai sair daí e vai pisar, você vai sentir que seu pé fica presente, né? Quando eu falo presente, é você sentir que o apoio do seu corpo está levemente à frente do pé. Você vai sentir no metatarso e quase você não tem força no calcanhar. Isso vai fazer com que você incline levemente o tronco para frente. Não é levar o tronco para frente e deixar a bacia para trás. É você ir inteiro para frente, e você vai pensar nesse alinhamento do crânio com o cóccix e tentar manter lá. Tá? Isso é importante. Quando a gente achou essa postura, porque é muito importante trabalhar na postura, né? Quem está em cena, quem vai cantar, a gente percebe quando a pessoa está com o corpo presente no espaço, inteiro no espaço, quando ela se apoia lá no pé. Então, apoiou lá, sentiu, organizou. E aí, tem um outro exercício que eu acho muito bacana, que a gente faz, que pode fazer qualquer época, todos os dias, se você quiser, que é um estímulo. A gente pode fazer de duas formas. Você vai fazer uma vibração, você pode fazer com um bastão pequeno, que pode ser uma colher de pau ou qualquer outra coisa de madeira. Eu tenho esse bastãozinho menor, que pode ser o mesmo cabo de vassoura cortado, sei lá, uns 30, 40 centímetros. Você vai vibrar na sua clavícula. Então, a gente sempre vibra um lado primeiro, né? Do centro, você vai dividir a sua linha mediana, vai com a mão oposta e vai vibrar do meio até no finalzinho do ombro. Você pode vibrar devagar e vai lá. É meio chatinho, dá um choquinhos, mas é muito bacana. Você percebe que você respira diferente quando você faz esse movimento de vibrar os ossos, né? Você pode fazer isso, você vai lá no trapézio também, que é importante, ó, que te relaxa. E você vem por externo. Aí você pode ficar bastante tempo desse lado, sentir que, né, até ficar bem incômodo. Tem gente que consegue fazer essa vibração, e aí olha na pele, quem é mais clarinho, mais branquinho, vai ver que a pele vai ficando vermelhinha rápido. Aí você pode parar. E você pode fazer tanto com bastão ou com a ponta dos dedos. Você vai fazer uma concha com as mãos e você vai lá no meio e vai fazer a mesma coisa. Ó. Vibra, vibra bastante no externo. Então, primeiro a gente dá ênfase a um lado, bastante de um lado, lado direito. Aí você vai, vai e volta, isso. E aí, o mesmo lado ainda, você vai levar o braço, colocar atrás, lá da cabeça, e vai vibrar. Você vai fazer uma conchinha e vai vibrar nas costelas. Costela, axila, bastante esse lado. Peito, fica lá. Fica mais ou menos também uns 4, 5 minutos de um lado. E aí você vai parar e vai respirar profundamente.
segurar um pouquinho o ar e soltar. Você vai perceber que o lado que você vibrou, o lado que você trabalhou, ele vai ficar muito mais presente e o ar vai entrar de uma outra forma, né? Ele vai entrar diferente. Aí você espera um pouquinho, né? Pensa nesse lado e faz o outro lado, tá? A mesma coisa. Vibra, vai lá com o bastão, se não tiver o bastão, colher de pau mesmo, de cozinha, ó. Vibra, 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 vai para a ponta dos dedos bastante. E aí vai nas costelas, a mesma coisa, vibra, vibra, vibra lá. E aí respira, tá? E aí você vai ficar em cima lá do pé, lá no metatarso. Essa hora que é legal, a história do pé que a gente fez no começo, é pensar em inflar, né? Abrir as costelas, ó. Sentir abrir e fechar. Uma das coisas mais importantes também da respiração, quando a gente aprende a respirar para ganhar volume na cintura escapular, quando a gente inspira, né, você sente que infla, é na hora de voltar na expiração, é não deixar fechar novamente. É entender que esse espaço da inspiração, então você inspira, ganha o espaço, e na hora de soltar, não fechar. Soltar o espaço, deixar o espaço aberto. Essas inserções da costela ainda largas, ó. Abrir o espaço. Não fazer isso, ó. E o Fechar. legal, né, Rei, é perceber o papel da musculatura abdominal, né, nessa hora de manter aberto, Muito importante. né? Você falou uma coisa super importante que eu até me esqueci. É você pensar que isso aqui, o core, é uma das coisas que o ser humano menos trabalha. Pouquíssimas pessoas pensam nisso. Mas é isso que te dá esse apoio. Se você não pensar nessa musculatura, que é uma das mais fortes do corpo, não adianta nada, tá? É pensar que isso aqui é muito poderoso. É muito poderoso. Não é só pensar em respirar aqui em cima e deixar na parte inferior aqui solta, tá? O abdômen é um apoio super importante nessa hora. Então, esse movimento de inflar, né, inspirar, inspira e expira, é pensar em volume, né, em espaço. Sentir que o ar passou por todo o movimento que você fez de vibração e sentir que o ar entra de uma outra forma e você ganhar essa presença, assim, ó, na cintura escapular, tá? Isso é outra coisa muito bacana. Agora, tem um exercício que eu acho bacana também, eu queria dar essa dica para vocês. É a gente usar um elástico. Esse elástico aqui é um elástico normal, você compra em qualquer armarinho, ou mesmo em casa de esporte, tem essa Super Band, que é essas faixas de borracha, que uma Betinha tem aí, tá vendo? Que é super bacana também, que é super bacana. Ela tem várias densidades, tem essa toda da Betinha, deve ser a média, eu acho. Porque a verde acho que deve ser a mais forte, não é, Bé? Não, essa é a mais fraca, tá? Quando você compra em loja de esporte, vem um kit de três. Então tem uma mais leve, uma média e uma mais forte. Essa eu Ah, você peguei. já compra com kit, gente. Ah, legal, legal, porque eu nem compro. Porque como eu uso muito essa que é mais caseira, mas é muito bacana também. Ela tem a mesma. Na verdade, a função do elástico nesse exercício é você manter a densidade desse elástico, como que você vai fazer. Então, ó, como que eu vou explicar para vocês? A gente vai fazer um cruzamento vindo lá por trás, no final da escápula, tá vendo? Eu vou cruzar, e aí eu venho na frente e vou cruzar abaixo do peito, tá vendo? Abaixo do peito. Seguro. E vou descendo até chegar no final da minha costela. Então, eu sinto aqui a costela flutuante, tá vendo? Então, tem a costela flutuante, que é aquela costelinha que ela não fica presa, ela tem o kit lá, volume, e a asa ilíaca. Então, você tem um espaço grande aqui ainda. Então, você vai cruzar, que nem um tenda, sabe tenda de Natal? Você vai cruzar, e aí, só que uma coisa, ó, não pode ser muito apertada. Se você tiver muito apertada, você não vai sentir o um movimento de inflar. Então, ela tem que ter uma densidade boa. Você vai sentir aí que, né, ela vai ficar segura, firme. E aí você amarra.
né? Pode ser de qualquer jeito lá, qualquer nozinho. E aí você mantém esse espaço. É como se fosse uma blusa, né? Você vai cruzar. Tá vendo? Cruzou nas costas, lá atrás, né? Ficou duas faixas e cruza lá na frente. Então, ela vai pegar justamente na altura da costela. Esse exercício, você, inclusive, você pode fazer até sentado, se você quiser, tá? Como você não precisa muito de apoio, você pode usar uma cadeira lá, vai sentar com os pés bem apoiados no chão, e aí você vai fazer esse exercício. Ele é um pouco mais lento, mas ele é bacana porque ele vai te dando essa pressão e, ao mesmo tempo, ganhando esse volume. Quando você tirar o elástico, parece que a sua caixa torácica vai assim, ó. Ela vai maior, ela vai mais longe, ela ganha uma amplitude. E a mesma coisa, ó. Você apoia as mãos sobre o joelho, aí você vai inspirar profundamente, vai sentir que o elástico vai fazer uma pressãozinha e vai soltar o ar sem deixar fechar, ó. Eu senti que o elástico, ele vai cedendo, ele vai pressionando a sua costela lá para dentro. E aí você ganha de novo espaço. Segura e solta devagar. O elástico vai pressionando, pressionando, pressionando. Você vai fazer isso várias vezes, várias vezes. Você pode fazer uma série, sei lá, conta 1 minuto com isso aqui, ó. É uma bobagemzinha, né? Fica, fica, fica. Depois que você fizer esse exercício várias vezes, aí você vai tirar o elástico imediatamente. Tirou. E vai fazer esse exercício de. De inspirar. E soltar. Você vai sentir muito mais forte quando você ficar realmente no tempo, esse tempo de 1 minuto, 1 minuto e meio, e soltar. A diferença, gente, é brutal dessa expansão aqui, tá? E, logicamente, os que a Betinha deve dar, deve Nossa, passar, Rei, não. ó, muito maravilhoso esse exercício, gente. Vocês viram que o jeito que amarra o elástico é como se fosse a própria musculatura, né? Trabalhando assim. Cruzado, exatamente. E exercícios ótimos, gente. Acho que coisas para vocês fazerem, se der para fazer todo dia, um dia sim, um dia não. E perceber como essa abertura vai ficando cada vez maior com esses exercícios. Ô, Com Rei, certeza. o Oi. seu Insta, qual que é o seu perfil do Insta para quem quiser entrar em contato com você? Então, quem quiser conhecer meu trabalho, minha página no Instagram é Rei Soares. Tá? Acho que só tem eu lá de Rei Soares. O Rei Eu tenho uma Soares. página, eu tenho uma página chamada Corpo Consciente e Dança, também separado, e a minha página lá que também tem os meus trabalhos lá. E Então, assim, ele é o meu amor, tá? Não é amor de a ninguém. Betinha também é um casamento antigo aqui, antigo, Não, viu? é muito antigo, gente. Eu não posso de assim, eu, desde que eu entrei em contato com esse trabalho, né, da consciência corporal e tudo do jeito como a gente faz, melhorou muito meu jeito de cantar. Eu tinha muita dificuldade para respirar, manter as costelas abertas e tal. E, gente, não, ninguém é obrigado. Deixa eu só aumentar, botar minha me botar de lado a lado com o Rei. Ninguém, a gente não nasce sabendo fazer essas coisas, até porque essa musculatura ela é muito exigida para outras coisas. Então, o centro nervoso também, seu lado emocional acaba influenciando muito na respiração, e é por isso que a gente tem que treinar. Rei, queria te agradecer muito, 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 muito. Eu que agradeço, imagina. Eu Certeza agradeço muito isso pelo que convite. as pessoas vão aproveitar muito. Então, procurem o Rei. Para quem quiser fazer um trabalho mais, enfim, rotineiro, do jeito como eu faço com ele 3 vezes por semana, vale muito a pena, tá bom? Eu E quem não agradeço. puder, esses exercícios aí já ajudam muito para qualquer cantor e qualquer estilo de canto, tá bom?
Tá bom, olha. Obrigada. Muito obrigado a você, muito obrigado a todos. Espero que você tenha aproveitado um pouquinho dessas dicas, dessas poucas dicas aí. E espero revê-los também em breve, tá bom? Tá, um Super beijo, beijo. amor. Tchau. Beijo, querido.